patrão é tenso. Ai, mentira, mano. Pega o lixo. O cara no chill, velho. Chill. Desafio de novo, velho. Desafio aí. Não, deixa que eu ganho do stun e a gente volta. É. Calma. Ai! Perde aí também, que deve. Junto, chove. Oi, stun. Oi. Não, só pra saber que você acertou. Move it! Nossa, roubou! Roubou! Ladrão! Por quê? Não sei, eu quis falar que tá ladrão. Lulinha, Lulinha! Terrorists win! Eu vi o morro aí com a. Grab your stuff and let's go! Quer outro? Ah, pai, o tiquezinho tá cheatado, mano. O cara tomou 5 HS e não morreu, velho. Tiquezinho é o brabo, mano, cê é louco. Eu sou level 7. Mais 6, Morph. Agora localiza aí meu coração. Caralho, eu pensei que eu tinha matado ele, velho. Eu pensei que eu não tinha te matado. Ué? Não, tu me matou. A Luan Santana no BR. Eu continuei atirando. Caralho, o cara sumiu. Caralho, matei o level 10. Eu sou muito foda, velho. Eu sou level o Smurf. Nem fudendo, velho, matei o cara de dentro do banheiro. Isso é engraçado, hein? Só dependeira. Ó, eu e o Megatron. Push on troop, move it, move it! Ah, não, mano. Desafio, eu vou, qual que é o desafio ser, mano? Não sei, velho. Caralho, chiquenzinho tá no full, hein? Dá, hashtag desafiar. Hack, mano. Tô gravando, viado. Depois eu tô no YouTube. Desafiar aí, ó. Grande então, vai. Nosso... Ai, tomei uma HS. Ai. Deixa eu pegar tua AK pra mostrar que eu sou o rei, ó. Ei, vagabundo. Ó, tempo, ó. Nossa, matei ainda. Eu, Skull King. Come on, let's go! Clica aí, bad, fraco. Tava tirando no Enter. Eu que sou cheatado ainda. Mano, pega minha cara, não, filha da puta. Joga minha cara no chão, lixo. Easy demais, easy demais. Tá me tirando? Terrorists win. Joga até fora porque ela é muito ruim. Agora eu vou ligar o monitor. Ih, matei o Hiro. Ô, quem tá afim de uma lobby aí? Daqui a pouco, mano. Ah, fica à vontade, pode jogar. Eu e o. Eu. Ah, como é que é o cara aí da Glock aí, ó? É, eu mesmo, avançado. Aí chega no pistol de Glock e não mata um. Eu gosto. Go. Chega no pistol de Glock e não mata. Não. Você também tomou aí. Eu morri agora. De Glock? Tô com 90. Caralho, eu tava desafiando o outro lá e tomei no cu. Ô, vou fazer o lock. Bora. Ô, mãe mama, cara. Adiciona na Steam aí. Tô no netinho aí.
chama que eu vou, chama que eu vou. Gente, ele é meu... não posso adicionar ninguém, não. Let's go. Chama lá que vocês, mano. Ah, é, né? Não é o seu. Ah, mano, eu fui olhar pro lado, tomei no cu, minha. Agora que eu fui ver quem que é que tá contra mim. Eu vi a vamos. Pera aí, vamos. Mais três rounds. Terrorists win. Ah, Megatron não vai, nem o jogo. Eu vou sim, pera aí. Move it! Move it! Nossa senhora, mano. Cara, ui! Bravo. Oh, louco, bicho, troca comigo. Meu Deus, tio. Pera aí, pera aí. É eu contra o Bad, vem Bad, vem. Ô Bad, você tá... Você fica na base, eu vou te buscar. Ué, eu subi, tava na base. Tô saindo, tá, vou montar lá o lobby. Tô saindo. Tá, mas vamos por GC ou vamos pelo. GC. Tá, tô saindo. É, você adicionou aí? Você quer outra? Você quer outra, Valendi? Se faltar alguém, chama eu. Você quer outra? Você usa, vou dar outra. Vem, Beg. Não tô conseguindo andar, mano. Não precisa ver. Você quer outra? Você quer outra, eu vou dar outra. Cadê o moleque da lobby lá, já saiu? Ah, mais um, você tá morto. A lobby? Não, é o... É o cara, se é outro suco de fruta. Ah, tá. Só isso, chapéu. Ah, o suco de fruta, mano, também. Suco de fruta nem feita aqui. Aí, com medo de arara. Vai tirar até na... quase, sué. Que isso, velho? O negócio não tá querendo dar, não. Vem, suco. E lá, tomando... Nossa, e a outra? O cara mandou lobby aqui pra mim, quem vai querer ir? Eu. Eita! Cadê? Bora. Matou parado na nave, mano. Aí você troca. Você tava correndo, mano. Quem tá chamando eu aí? Vou level 10.
pegou na cabeça. Vem, Stan, de dentro do deserto, hein? Strafe bom, rapaz. Free.
Bom, galera, hoje eu estou trazendo aqui pra vocês um vídeo, mano, que é com o seu OBS, mano, quando o OBS está travando, quando você está fazendo alguma gravação, por exemplo. Vai estar passando um takezinho aí de uma gravação minha que eu fiz aí travando, tá ligado? Eu tô gravando aqui. E, bom, vou mostrar pra vocês como é que faz pra isso parar, beleza? Então, bora lá. Bom, antes de tudo, cara, deixa seu like, compartilha com muita gente com problema. Mas antes de tudo, eu quero avisar aqui pra vocês. Se você tem um PC ruim, mano, parar de gravar aí, beleza? Então, vamos lá. E gravação. Aí vocês veem como tá configurado. Uma coisa que eu recomendo muito é redimensionar a saída, beleza? Vem aqui, clica, redimensionar a saída. Porque, bom, vamos lá. Saída, se você deixar do seu monitor, ele vai gravar, obviamente, a saída do seu monitor, que vai ser no HD, entendeu? Vai ser Full HD, por exemplo. Eu creio eu. Vai ser 1920x1080, que vai ser HD, tá ligado? Então aí, mano, eu recomendo que vocês coloquem 1280x720 se você tem um computador mediano, mas que dá pra gravar, entendeu? Aí coloca aqui, beleza, colocou, vem aqui em controle de taxa de bits. Eu recomendo CRF, porque, tipo, sei lá, mano, eu coloquei o CBR, constante bitrate, eu acho que é, mano. E, bom, eu achei muito zoado pra gravar os vídeos, tá ligado? Tipo, ficava muito estranho, tá ligado? Então eu optei pelo CRF porque não ficava zoado. Aí eu coloquei aqui em 20 e aqui, mano, pré-definição de uso de CPU. Isso aqui é muito importante, cara. Se o seu PC for ruim, cara, você coloca em ultra fast. Agora, se ele for bom, bom, que é PC pica da galáxia, mano, tu coloca em placebo, tá ligado? Eu deixo o meu aqui em very fast porque o meu é mais ou menos mediano, tá ligado? E ele é bom de qualquer forma. E aqui em vídeo você coloca aqui, redimensiona isso aí.